tudo que a gente joga para o universo retribui, né? Então, eu nem preciso dizer, né? Que um dos ingredientes do sucesso é o quê, gente? É amor pelo que faz. Se você ama, se você se dedica, se você tem integridade, o sucesso flui naturalmente, tá bom? É, e a gente consegue identificar, sim, quando uma pessoa faz um alimento com amor, né? E quando uma pessoa faz simplesmente por fazer, para vender, enfim. A gente consegue identificar nesse alimento quando a gente come, quando a gente vê. Você acha que eu não vejo? Quando a gente posta uma foto, fala assim, essa daqui. E não é questão de ter jeitinho não, tá, gente? É para fazer, para confeitar. É questão de gostar do que faz, tá? Então isso é muito importante.